Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que todos estejam bem. Quem está falando é a Simone Félix e seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Se você gostar do conteúdo, não esquece, se inscreve no canal, tá bom? Hoje deu uma chuvinha, o vídeo é bem atual, é de hoje mesmo. A tela aqui, ó, ficou até pesada por causa da chuva. Fiz um enjambre, mas ela estava bem retinha, só que aí com o peso da chuva acabou arcando ela. O meu enjambre, né, como vocês sabem. E eu também quero mostrar umas coisas ruins que aconteceram aqui e quero que vocês compartilhem aí nos comentários o que que anda acontecendo de ruim com esse calorão aí. Eu espero que não tenha acontecido nada de ruim com as plantinhas de vocês, mas aqui tá complicado. Vou mostrar a primeira aqui que quase foi pro céu das suculentas, que é essa plantinha aqui, ó. Essa daqui é uma Echeveria Monroe e essa aqui é a minha única cristata de Monroe. Olha aqui o estado que tá essa plantinha. Então, são coisas que acabam acontecendo. Eu vim de viagem, mas antes da viagem eu reguei todas elas com água da chuva. Eu consegui fazer bastante coleta da água da chuva, reguei todos os vasos, mesmo assim acabou dando BO em algumas. Essa daqui eu acho que eu vou conseguir recuperar, mas eu já até postei na comunidade que eu perdi uma Ice, aí eu não lembro o nome certinho da plantinha, mas eu postei aqui na comunidade que eu perdi, porém eu consegui salvar algumas folhinhas, então eu acho que eu vou conseguir fazer mudinhas. Olha o estado dessa menina, mesmo 4 dias fora, acabou que o substrato secou, tava super seco, esturricado, e acabou que ela desidratou assim muito. Olha aqui, ó, como que estão as folhas, desidratou bastante. Essa daqui estava lá embaixo do telhado e mesmo eu tendo regado, mais 4 dias que eu fiquei fora, acabou acontecendo isso. Eu acho que essa daqui, agora tomando um banho de chuva, ela vai se recuperar. Ontem até deu um dia de sol muito forte, sensação de 40 graus. Até esse vídeo é super atual, eu tô gravando no dia, eu não tô lembrado, mas eu acho que é dia 4, hoje é dia 4. Aí eu queria fazer esse vídeo bem atual para mostrar assim como que estão as plantinhas. Aqui elas estão todas bem, todas. Não tô usando o plástico que eu coloquei aqui em cima e todas elas estão super bem, porém estão sendo cultivadas com sol filtrado mesmo da parte da manhã. Aí, essa daqui estava sendo cultivada lá dentro e o substrato, como baixou muito, ó, tá quase, bem dizer, 2 dedos aqui, ó, abaixo, e ainda tem, provavelmente aqui, ó, um tanto assim, mais 2 dedos de drenagem, porque o vaso é fundo, ó, é um vaso bem grande. Ela acabou sentindo dessa forma. Aí eu vou fazer também uma rega com água misturada com água oxigenada, que a água oxigenada para reidratar as plantinhas é muito bom. Então é isso que eu vou fazer para tentar salvar essa menina aqui. Aí eu coloquei os baldes ali para coletar água da chuva, porque aqui, por causa da tela do enjambre que eu fiz para poder viajar, a água não estava mais caindo, ela começa a escorrer aqui nas pontas, ó. Então tá ruim de fazer a coleta da chuva por causa disso. Deixa eu mostrar aqui umas plantinhas que eu coloquei tudo aqui na chuva. Deixa eu mostrar aqui as folhinhas da plantinha que acabou dando BO, que é essa menina aqui, ó. Essa menina aqui que tá a plaquinha, que são essas folhinhas, é da Texensis rosea. Eu tirei
todas essas folhinhas, porque o caule melou totalmente, melou todinho. Até foi uma das que eu ganhei de presente lá do telhado das suculentas. Eu não queria que elas ficassem tomando muita chuva, aí resguardei lá, então foi uma perda. Porém, eu acho que eu vou conseguir fazer algumas mudinhas dela por causa dessas folhas. Então, coloquei aqui na garagem, na sombra. Tá totalmente na sombra. E a outra que eu tava tentando lembrar para falar para vocês é a Echeveria Iceberg, que eu mostrei na comunidade, que eu perdi. Olha a felicidade dos dois. Vamos lá dentro. Ah, deixa eu mostrar essa menina que foi replantada. E vamos lá dentro que eu quero mostrar para vocês o estado da Texensis rosea. A Texensis estava aqui, ó, sendo cultivada aqui. Eu acabei deixando aqui porque quando chove vem muito caramujo, então eu não queria viajar e sair e deixar as plantinhas no chão para acabar não correndo o risco de a plantinha ser comida por um caramujo, mas acabou dando perda do mesmo jeito. Mas fazer o que, né? Vida que segue, faz parte do nosso cultivo. Então eu quero saber aí de vocês se vocês estão tendo perdas aí também, porque aqui já tá começando. Aqui nesse buraco aqui, não sei se vocês lembram, eu tinha as minhas mudinhas de... Ai, dessa planta aqui, ó. Ai, como é que é o nome dessa menina aqui? Rubro marginata. Dessa rubro marginata que eu replantei, estão aqui no chão, ó. Eu coloquei todas elas aqui no chão. Hoje eu vou replantar também a minha laue. Mostro bem pra frente pra vocês o vídeo de como que ela está. E aí, aqui tá a Texensis rosea. Olha o estado que a coitada ficou. Tadinha, né? Ela tava com o substrato úmido, porque eu fui viajar e deixei elas todas regadas. Todas, todas, sem exceção. E aí, quando eu cheguei, a primeira providência foi regar novamente. Aí... quando eu fui regar, eu percebi que essa daqui ainda estava com o solo úmido, não precisava ser regada. Porém, o que me chamou a atenção não foi nem o solo úmido, foi a situação da coitada aqui, ó. Melou totalmente e foi no centro, bem no centro mesmo, que deu o apodrecimento. Não sei se foi alguma goteira, alguma coisa que deu chuva e daí depois veio o sol, não sei o que que aconteceu. Mas é assim mesmo, né? Não tem o que se fazer, é vida que segue, as plantinhas são seres vivos como a gente, né? E essa daqui, tadinha, foi pro céu das suculentas, infelizmente. E então, era isso que eu queria mostrar para vocês. Tenho até umas mudinhas aqui, ó, que eu preciso tirar. Olha só que planta magnífica. Que eu também tenho que replantar. Eu coloquei várias folhinhas da Crispa tibiuri aqui, ó, e olha que legal que tá. Então, cada espacinho de terra eu boto folhinha. Então, às vezes, esse é o motivo porque eu não perco alguma planta também, porque eu sempre tô aproveitando espacinhos com terra. Olha aqui, ó, as mudinhas como estão. Estão até ficando apertadinhas no emaranhado dessa codonante aqui. Essa codonante aqui é muito, muito linda. Até já fiz vídeo para vocês. Olha só como ela tá grandona, linda. E com os frutinhos, ó. Até já comi. É bem gostosinho. É uma planta muito bonita e ela fica muito ornamental com as flores. E depois ainda com os frutos, ó. Muito, muito fofa, né? Então, pessoal, era isso. Eu queria mostrar as perdas aqui, a quase perda da Monroe. E espero aí de vocês, me contem aí nos comentários como tá sendo o cultivo de vocês aí nesse verão, porque tá bem complicado, né? Aqui eu tô cuidando e mesmo assim eu tô tendo algumas perdas. Eu gosto de sempre estar falando tudo o que acontece aqui para ser mais honesta com vocês no meu cultivo. Então, vou ficando por aqui. Muito obrigada pela companhia. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se assim Deus permitir. Tchau, tchau!